A galera pira com a Marvel no cinema já faz anos, né? Vários filmes conectados, tudo em ordem pra assistir. Homem-Aranha sem volta para casa chegando aí no final do ano. E você que curte a Marvel pra caramba, já pensou em ler os quadrinhos? E os quadrinhos inclusive tem muito mais conteúdo, mas você não faz a mínima ideia de como começar? Seus problemas acabaram, porque eu vou te dar as dicas todas mastigadas de como começar a ler os quadrinhos da Marvel. Então, fica aí! Fala pessoal, eu sou o Luciano Teixeira e eu aposto que você já quis se aventurar pelos quadrinhos da Marvel alguma vez na sua vida. É aquela fonte original onde surgiram as principais ideias da MCU, mas é tanto quadrinho em ordem cronológica que realmente complica. Até porque a Marvel gosta muito de colocar referências nas suas séries e filmes. Quem leu, entende a referência. Eu entendi a referência. Mas eu sei que é difícil, é complicado, não é só chegar na banca e comprar o primeiro gibi que tu vê lá. Tem que ter realmente um guia, alguém que possa colocar pra você a melhor forma de ler. Os melhores quadrinhos, como começar uma saga, uma nova fase. Mas bora lá! Então jovens, se vocês são iniciantes, não comecem pelo começo. E isso mesmo, aquela fase lá do Stan Lee, do início dos anos 60, não comece por ela. Mas é ruim? Não, claro que não. Por mais gênio que seja o Stan Lee, aquela fase é muito complicada de começar. Porque hoje em dia a forma de leitura mudou muito, evoluiu demais. Toda a narrativa evoluiu bastante. Lembrando que eu vou deixar essa primeira lista aí pra você na descrição. Então é só olhar ali e comprar o que te interessar e já começar. Já tá tudo pronto aqui com uma lista completa pra você. Mas o primeiro quadrinho que eu indico para você começar é Vingadores: A Queda. E essa história é a que destruiu a fase antiga de Vingadores, anos e anos de Vingadores. Essa é a última história dos Vingadores antigos. Mas aí você fica pensando, por que começar do fim? Não é do fim, porque na verdade esse é um novo começo. Então fica muito mais fácil. Os Vingadores popularizaram muito depois disso. E depois disso é uma fase muito mais moderna, então vale muito a pena começar por esse arco, que é onde a Wanda toca o terror e acaba destruindo com os Vingadores. E também é muito relevante para conhecer um pouco mais sobre a Wanda aí, que tá em WandaVision e por aí vai. E logo depois disso surge um clássico absoluto, Capitão América e o Soldado Invernal. Mas esse não é o filme? Não, antes disso a gente tinha a HQ. E você lendo não vai sentir saudades nenhuma do filme. Não que o filme seja ruim, muito pelo contrário, o filme é excelente. Mas essa HQ é espetacular e a história é muito mais completa. E pra quem não sabe, é quando surge o Soldado Invernal, o Bucky, vivo pela primeira vez. E isso causa um monte de confusão porque o Bucky tá matando geral. Mas logo depois de Vingadores: A Queda, a equipe acaba porque a Wanda acaba fazendo bobagem, para não dizer outra coisa. E aí surge Vingadores Motim. E é uma fase totalmente nova com novos personagens que nunca foram da equipe. E sim, quem é que tá nessa equipe? O nosso teioso, o Homem-Aranha. E também temos Luke Cage, Wolverine, Mulher-Aranha, tem um monte de gente que nunca foi dos Vingadores, acaba entrando nessa equipe e fica uma equipe muito mais mista. Mas falando em Homem-Aranha, eu já fiz um vídeo te dizendo como começar a ler o Homem-Aranha totalmente do zero. E eu vou deixar aqui na descrição. Então aproveita também, se inscreve no canal, deixa aquele like e ativa o sininho para saber tudo sobre o mundo dos super-heróis. Mas depois disso, quer ler uma grande HQ do Hulk, que inspirou um filme muito famoso da Marvel? Planeta Hulk. Já percebeu que o Hulk não aparece em Guerra Civil? É porque ele foi mandado para um outro planeta. Uma galera aí se reuniu e mandou o Hulk para sabe-se lá pra onde, ele aparece em Sakaar, e é praticamente a base de Thor Ragnarok, essa HQ, e é muito bacana. Mas realmente o bicho pega quando o Hulk resolve voltar pra casa, na HQ Hulk de volta pra Terra. Devido à falta de atenção do nosso apresentador, o nome não é esse, e sim Hulk contra o Mundo. E ele decide se vingar de todo mundo que mandou ele lá pro espaço. Então é porradaria geral pra tudo quanto é lado. Ele vai atrás até do Tony Stark, ele quer bater em todo mundo, ele vem com sangue nos olhos. Essa HQ vale muito a pena também. E pra encerrar essas primeiras dicas, lembrando, se você quer saber mais dicas de quadrinhos, comenta aqui embaixo. E a próxima HQ dispensa comentários, que é Guerra Civil. Sim, também inspirou o filme Capitão América 3 Guerra Civil, é óbvio, né? Porém também é muito mais completa e também fala sobre o ato de registro, mas de uma forma muito mais complexa
e com consequências muito mais graves que do próprio filme, tendo uma morte, que eu não vou dizer qual é, porque é spoiler, e também temos o Homem-Aranha revelando sua identidade secreta para o mundo. Essa HQ é sensacional! Mas então tá, pessoal, era isso. Se você comentar aqui embaixo que quer mais HQs, eu volto dando mais dicas. Falou, até mais!